Bom dia, pessoal. Hoje tá chovendo e fazendo muito frio, viu? Vamos dar um rolezinho aqui para ver como é que tá aqui para baixo aqui. Tá frio demais. Vê como é que tá a água ali passando ali. Ali já tá avisando que tá fechado. É, hoje tava fechado mesmo. A água não dá pra passar carro aqui não. Hoje não. Hoje não dá pra passar carro aqui não. Normalmente os carros passam aqui. Hoje não dá não. Aí, ó. Ali tem uma marcação ali, ó. Aqui é uma rua. Passa carro normal aqui, ó. Só não passa hoje, né? Hoje não dá não. Hoje não tem pra quem passar aqui não. Passar aqui fica. Passar aqui fica. Aqui é uma rua. Aí, ó, uma rua. Só que ninguém passa aqui hoje não. Hoje não dá. Hoje não dá. A esquerdinha ali, ó. E vai descer mais água. Ó, os esquilinhos tá tudo solto aí hoje, ó. Na farra hoje. Muito frio hoje aqui na Inglaterra, hein? Muito frio.
quase chegando no final do ano. Estamos aí, agarrado, dando uns rolê aqui de vez em quando aqui na rua. Esse tempo chuvoso assim é muito ruim. Se fosse uma bicicleta normal, eu já ia abrir boca, né? Subida aqui já ia ficar para trás. Já ia empurrar a bicicleta igual o companheiro ali tá empurrando. Olha. Bicicleta na bateria ajuda. E assim é vida de bicicleteiro. Se é elétrica, eu tô cansado, imagina outra normal.